Olá, boa tarde, bom dia ou boa noite, dependendo de onde você esteja nos assistindo nesse momento. Meu nome é Maíra Bose, eu sou comunicadora do programa Criança e Consumo do Instituto Alana, e antes de começar, eu vou fazer a minha autodescrição. Eu sou uma mulher branca, de cabelos lisos, estou usando uma blusa branca e estou falando da minha casa no Brasil. Atrás de mim tem uma parede verde, uma plantinha, e eu estou sentada de frente para o computador. Em nome do Instituto Alana e do programa Criança e Consumo, eu quero dar as boas-vindas a vocês que estão aqui conosco para o lançamento latino-americano do Comentário Geral número 25 do Comitê dos Direitos da Criança da ONU sobre os direitos da criança em relação ao ambiente digital. É uma imensa alegria contar com a presença de vocês, de mais de 15 países diferentes, nesse momento de celebração da adoção de um documento tão importante para a proteção das múltiplas infâncias no mundo todo, principalmente nesse momento em que, devido à pandemia de Covid-19, testemunhamos um aumento ainda maior no uso de tecnologias também por crianças. Hoje, vamos refletir particularmente sobre a importância desse novo comentário geral para as infâncias latino-americanas. Muito obrigada por estarem aqui conosco. Agradeço também a presença da intérprete de tradução simultânea, intérprete de Libras e equipe responsável pelas legendas automáticas, que nos ajudam a tornar esse evento mais acessível. Para aqueles que quiserem escutar todo o evento só em português ou só em espanhol, basta escolher o idioma de sua preferência, clicando nesse ícone que tem um globinho desenhado aqui embaixo no Zoom. Se você não ativar nenhuma das opções de idioma, nem espanhol, nem português, você vai escutar o áudio original, tá? E quem estiver assistindo essa gravação posteriormente, pode procurar aqui na descrição do vídeo um link que deve ter para cada versão disponível de idioma. Para quem estiver nos acompanhando ao vivo, também é possível ativar as legendas automáticas em português. Basta clicar no ícone de transcrição ao vivo que tem aqui embaixo, que tem dois Cs, duas letras Cs. Ao longo do evento, fiquem à vontade para usar o chat, para fazer comentários e compartilhar suas opiniões. Aliás, aproveita e já conta para a gente de onde que vocês estão. E caso queiram fazer perguntas aos painelistas, sugerimos que utilizem o ícone de Q&A, que tem também aqui embaixo, na janelinha do Zoom. Agora, para dar início ao nosso evento, eu passo a palavra para Isabela Henriques, diretora executiva do Instituto Alana, e em seguida Luiz Pederneira, presidente do Comitê dos Direitos da Criança da ONU, para fazerem as suas falas de abertura. Obrigada, Maíra. Eu vou começar fazendo a minha audiodescrição. Eu sou uma mulher de cabelos compridos castanhos, estou usando óculos e vestindo uma camisa branca. No meu fundo, há uma parede de tijolos à vista e aqui ao meu lado, uma plantinha. É um prazer enorme estar hoje aqui celebrando a adoção pelo Comitê dos Direitos da Criança da ONU do Comentário Geral número 25 sobre direitos das crianças em relação ao ambiente digital. Venho falar em nome do Instituto Alana, que é uma organização comprometida com a infância, que tem como missão honrar a criança, e que há 15 anos, por meio do programa Criança e Consumo, fomenta a reflexão sobre os impactos do consumismo nas crianças e nos adolescentes. O programa Criança e Consumo do Instituto Alana, cada vez mais, vem dedicando-se a toda a discussão relacionada ao impacto das práticas comerciais no ambiente digital sobre crianças e adolescentes. Temas como proteção de dados pessoais, inteligência artificial, internet das coisas, sistemas automatizados e biometria estão entre os assuntos também tratados pelo programa. Foi por meio do Criança e Consumo que nós, do Instituto Alana, acompanhamos e participamos durante os últimos anos do processo de discussão pública para a elaboração do Comentário Geral número 25. Processo esse que também contou com a participação de diversas outras organizações, instituições, países, crianças, adolescentes e jovens de todos os continentes. Todo esse processo realizado pelo Comitê dos Direitos da Criança da ONU merece ser aplaudido e festejado, porque demonstra seu comprometimento com a realização de um documento que, de fato, contribua com o melhor interesse de crianças e adolescentes no ambiente digital. O resultado final demonstrou isso. O Comentário Geral número 25 é um documento muitíssimo bem elaborado, que abrange diversas das relevantes questões relacionadas à infância e à adolescência no universo digital. A nova cultura digital tem impactado diretamente as relações sociais, o lazer, o brincar e a educação de crianças e adolescentes em todo o mundo. Segundo dados do Unicef, crianças e adolescentes representam um terço dos usuários de internet no mundo. A internet pode promover a criatividade, a socialização, o aprendizado, a interatividade, a brincadeira e novas descobertas. Contudo, também acarreta riscos variados, especialmente porque crianças e adolescentes são pessoas em formação, que vivenciam um estágio peculiar de desenvolvimento, não só físico, mas cognitivo e psicossocial.
Necessitam de apoio para se desenvolverem de forma sadia e a salvo de todo tipo de violência e exploração. Por isso, a importância do Comentário Geral número 25, que traz recomendações sobre o tema aos países signatários da Convenção sobre os Direitos da Criança e deixa claro que o acesso significativo às tecnologias digitais pode ajudar crianças e adolescentes a realizar toda a gama de seus direitos civis, políticos, culturais, econômicos e sociais. Lembra ainda que, se a inclusão digital não for alcançada, as desigualdades existentes provavelmente aumentarão e outras poderão surgir. Essa questão é especialmente relevante quando olhamos para as infâncias e adolescentes aqui na América Latina. Em um país como o Brasil, por exemplo, no qual as desigualdades afetam direitos fundamentais de milhares de crianças e adolescentes, é absolutamente imprescindível que as múltiplas infâncias e as múltiplas adolescências sejam consideradas nas suas várias particularidades e necessidades, bem como que o acesso à internet seja efetivado para todas as crianças e todos os adolescentes. Crianças e adolescentes com e sem deficiências, crianças e adolescentes negras, brancas, amarelas, indígenas, quilombolas, entre outras tantas. A promoção de um ambiente digital mais amigável à infância e adolescência é essencial, principalmente porque a internet é hoje dominada por interesses comerciais que têm contribuído para ampliar a já enorme assimetria de poder existente entre as grandes empresas de tecnologia e os indivíduos. Por isso, vale chamar a atenção também a parte do Comentário Geral número 25, que recomenda aos países que exijam ao setor empresarial que realize due diligence sobre os direitos da criança e do adolescente, e, em particular, avaliações de impacto sobre seus direitos no ambiente digital. Também é importante ressaltar a recomendação de que os estados determinem às empresas que estabeleçam os mais altos padrões de ética, transparência e privacidade em relação ao design, distribuição e comercialização de seus produtos e serviços. Tudo sempre com base no melhor interesse das crianças e dos adolescentes. E mais, o Comentário Geral número 25 foi taxativo ao recomendar que os países proíbam, por lei, a criação de perfis ou segmentação de crianças e adolescentes de 0 a 18 anos para fins comerciais com base nos registros digitais de suas características reais ou deduzidas. Nesse sentido, também recomendou a proibição de práticas comerciais que promovam direto ou indiretamente a crianças e adolescentes produtos, aplicativos ou serviços que dependam de neuromarketing, análises emocionais, publicidade imersiva e publicidade em ambientes virtuais. Por tudo isso, o Comentário Geral número 25 é absolutamente relevante para promover a garantia dos direitos de crianças e adolescentes no ambiente digital nos mais diversos países, inclusive no Sul Global. E aqui na América Latina, de forma que estejam a salvo de violências e livres do assédio mercadológico, para que possam usufruir a internet na sua maior potência. Aproveito então a oportunidade para parabenizar todos os integrantes do Comitê dos Direitos da Criança da ONU, na pessoa do seu presidente, o senhor Luiz Pederneira. Por fim, nesse momento tão desafiador para o planeta, em que a pandemia do Covid-19 já causou milhões de mortes em todo o mundo, em que o Brasil vive uma tragédia sem precedentes, com mais de 350 mil mortes, quero me solidarizar com todas as famílias que perderam seus entes queridos e pedir para vocês que estão nos assistindo que se cuidem e usem máscaras. Muito obrigada e até a próxima. Buenas tardes, soy Luis Pedernera, presidente del Comité. Boa tarde, sou Luiz Pederneiras, presidente do Comitê de Crianças e Adolescentes, de Proteção de Crianças e Adolescentes. Estou diante do meu computador, atrás de mim há um quadro com uma fotografia de Sebastião Salgado. Obrigado à Fundação Alana por realizar este evento e promover a difusão deste novo comentário geral, e também por ser uma das organizações que contribuiu para o desenvolvimento deste comentário geral. Da mesma forma, quero agradecer a quem está acompanhando o evento e quem está participando, e também contribuíram para que hoje nós possamos estar aqui dialogando sobre esse novo comentário geral nesse comitê. O novo comentário geral tem uma série de características que eu gostaria de destacar. É um documento que, pelas razões de saúde
em nível mundial foi construído praticamente de forma online em todo o seu processo. As restrições de viagens para os membros do comitê geraram essa situação, mas, por sua vez, a pandemia, a crise de saúde global, potencializou como nunca antes as tecnologias digitais. Esse foi um cenário muito relevante e importante para trabalhar a partir da ascendência que nós víamos no processo de construção do comentário geral. A segunda questão é que foram realizadas duas consultas em grupo, com participação diversificada, ampla, com acadêmicos, organizações da sociedade civil e pessoas envolvidas na questão digital, empresas, por exemplo. A segunda questão é que o comitê, no processo de construção, recebeu mais de 130 contribuições em documentos que podem ser consultados na nossa página web. E esse processo também contou, como não poderia ser de outra forma, com a opinião e participação de crianças e adolescentes de diferentes regiões do mundo, que responderam por 28 países. Mais de 700 crianças participaram no processo de construção do comentário geral. E o mais inovador é que no texto do comentário geral, por primeira vez, nesse documento de direitos de crianças e adolescentes, cita as expressões de crianças e adolescentes em diferentes passagens do documento. Essa é uma das principais inovações desse documento no processo de sua construção. Foi um longo debate no comitê, mas nós achamos que construir um comentário geral sem a opinião de crianças que não estivesse refletida no texto seria uma séria deficiência do documento. A convenção... Bom, e nesse sentido, nós vamos ver diferentes aspectos, as crianças falando das potencialidades do ambiente digital e dizendo-nos que podem receber informações do mundo todo, na hora, e também a necessidade de serem apoiados para poderem estar no ambiente digital. E esse apoio tem que vir por parte dos estados, das empresas, e que as famílias precisam ser assistidas para que possam apoiar as crianças no ambiente digital. E, por último, os medos, as preocupações com relações muito sensíveis e que no comentário geral aparecem com uma dedicação particular do comitê, como, por exemplo, o uso dos dados pessoais na proteção da intimidade, o direito à privacidade das crianças. E eles disseram: gostaríamos de saber o que vocês fazem com os nossos dados, por que vocês coletam, como, e estamos preocupados em como essas informações são compartilhadas. A observação geral, ou o comentário geral, é um documento que os meus colegas Olga Casoba e Amália Tosei, foram as coordenadoras do grupo de trabalho, definiram como um texto pré-digital. Elas diziam: a convenção, há 31 anos, quando surgiu, não se pensava, nunca se imaginava um cenário online que prescindisse das relações e da vida cotidiana. Nesse sentido, nós criamos essa afirmação de que a convenção é um documento pré-digital, porque o cenário em que estamos hoje nunca seria imaginável há 30 anos, quando se escreveu sobre os direitos das crianças. Mas, como dizia o Nelson Mandela, a convenção é um documento vivo, e 31 anos depois, essa
parte digital nos reafirma que a convenção está mais vigente do que nunca para reafirmar os direitos e a proteção que esses direitos precisam e a orientação do digital sobre os princípios da Convenção dos Direitos da Criança. Nós trabalhamos no comentário geral, tentando vê-lo a partir de uma perspectiva positiva e propositiva, sabendo que o ambiente digital apresenta riscos. Mas, enfrentando esses riscos desse paradigma dos direitos da criança e da proteção da criança para que a sua experiência no ambiente digital seja a melhor possível e a mais potencializadora dos seus direitos. As tensões entre a parte negativa e positiva do ambiente digital aparecem, o comitê as resolve, colocando claramente onde estão as responsabilidades que são estatais e empresariais. Nesse sentido, sabemos que a observação geral gerou muitas expectativas. A Isabela falou disso na sua intervenção há um momento e foi adotada sabendo o papel que pode ter esse documento neste momento de pandemia. Por isso, acelerou-se o processo nesse momento de uso dos meios digitais ou das mídias digitais, e as mídias digitais adquiriram um protagonismo inovador na educação das crianças e adolescentes. Mas esse cenário tem uma relevância particular na América Latina, que é uma região caracterizada pela desigualdade. É enorme a evidência que temos até este momento, desde que a pandemia foi declarada, é que o aspecto digital, longe de trazer direitos, aprofundou a desigualdade. Os dados que aparecem em questão de educação são preocupantes, e nisso, continuar pensando no digital a partir de potencialização das desigualdades tem um papel fundamental. A Isabela falou sobre o papel dos estados e das empresas para promover o ambiente digital e respeitar os direitos de crianças. O comitê entende que o ambiente digital é um âmbito que potencializa os direitos, e sim os estados, se os estados democratizarem esses ambientes, gerarão condições para o acesso igualitário e inclusivo e instalarão mecanismos para a alfabetização digital e facilitarão o acesso a materiais, equipamentos e conectividade. Sem essas condições prévias, tudo são só palavras ao vento e tudo pode se tornar uma falácia. Nós confiamos em que o comentário geral é pertinente pelos momentos históricos em que vivemos e porque tem que cumprir uma função de ajuda e orientação aos estados e partes interessadas para levar adiante políticas respeitosas e promotoras dos direitos das crianças no ambiente digital. Eu termino, então, fazendo um pedido a vocês, que este documento não pode ficar entre quatro paredes em Genebra, tem que ser um documento que seja divulgado em eventos como este e que se divulgue particularmente entre as crianças e adolescentes. E para isso, eu peço a sua ajuda. Traduzam esse comentário geral para formatos inclusivos, acessíveis, amigáveis para as crianças. E difundam em todos os cantos do mundo. Muito obrigado novamente à Fundação Alana e todos que participaram na construção desse comentário geral. Muito obrigado e que tenham um bom evento. Obrigada, Luiz Pederneira e Isabela Henriquez, pelas palavras. O comentário geral número 25 sobre os direitos da criança em relação ao ambiente digital está disponível em espanhol, em inglês e em todos os idiomas oficiais da ONU. A partir de hoje, está disponível também uma versão em português no site do programa Criança e Consumo. Vamos deixar o link aqui no chat para que vocês possam acessar todas essas versões. Como já foi dito, o processo de elaboração desse novo comentário geral foi longo e contou com a participação de muitos especialistas e organizações. Vários deles daqui da América Latina,
Vamos agora assistir aos depoimentos em vídeo de algumas dessas organizações latino-americanas que contribuíram com o processo. Mas antes, eu vou fazer uma breve audiodescrição dos vídeos que nós vamos assistir. É uma sequência de 4 depoimentos de homens e mulheres de diferentes países falando de frente para a câmera, diretamente de suas casas. Vamos lá? Olá, sou Rodrigo Nesme, diretor de educação na SafeNet Brasil, psicólogo, e junto com os colegas Winston, Luísa, Fábio, do CITIC.br aqui no Brasil, a gente teve a oportunidade de conduzir a consulta com crianças e adolescentes para um comentário geral. Né? A gente sabe que é uma realidade muito plural, muitas infâncias, muitos contextos, mas a metodologia criada, ela realmente facilitou a gente poder fazer essa consulta de uma maneira amigável, sem deixar de tocar em temas sensíveis, tendo a possibilidade de registrar essas opiniões, as recomendações, mas também as percepções dos adolescentes de uma maneira bastante sensível. A gente sabe que eles trazem relatos de experiências, tanto de sofrimento emocional, mas também de violências, para além das oportunidades. Foram 60 adolescentes consultados, 27 no estado da Bahia, em Salvador, e 33 na cidade de São Paulo, sendo 2 grupos de escolas particulares e 2 grupos de escolas públicas, tentando fazer um pequeno recorte dessa pluralidade de infâncias, ainda que seja impossível contemplar a realidade brasileira nesses tópicos. Então, eu destacaria aqui rapidamente a percepção sobre oportunidades e benefícios da internet no cotidiano, vai além só da questão do entretenimento, porque eles realmente destacam como contemplam outros exercícios de direitos fundamentais, como estudar, mas também um destaque para a liberdade de expressão e de participação social. Então, a gente teve muitos relatos sobre a manipulação de dados, a invasão de privacidade, preocupações com a vigilância massiva, indicando, sim, que eles estão atentos a questões sensíveis e problemáticas para muito além das oportunidades. Preocupações com a saúde mental foram muito, muito fortes, a questão da ansiedade, depressão, a autoestima, comentários sobre sedentarismo e mesmo o uso excessivo da internet, eles mesmos fazendo avaliações dos seus próprios comportamentos, foi comum em vários grupos, e isso muito antes da pandemia. Ao mesmo tempo, a internet aparece como uma fonte especial para encontrar informações também sobre saúde e apoio emocional, registrado nos grupos, né? Muitos relatos sobre a exclusão digital e os prejuízos que isso acarreta para a vida dos mais vulneráveis. E, num primeiro plano, eles trouxeram muitos discursos que reproduzem a visão adultocêntrica e generalista da imprensa e mesmo dos pais e dos outros adultos que eles convivem, mas nos debates e nas reflexões também eles trouxeram aí, sim, questões mais pessoais que mostram que eles vivem esses dilemas de riscos e oportunidades na experiência cotidiana, o que mostra uma grande demanda para mais espaços de reflexão sobre esses dilemas, que precisam, de fato, serem trabalhados de uma maneira sistemática nas escolas e nas políticas públicas, mas também nas famílias. Não à toa, famílias e as escolas foram destacadas como principais fontes e mais confiáveis para a promoção de direitos na internet, refletindo aí a desconfiança em relação aos órgãos públicos, mas também desconfiança com relação às plataformas comerciais. Eu acho que fica o recado de não apenas avaliar o que está posto, mas envolver diretamente a criança e adolescente naquilo que a gente pretende construir daqui para frente, né? E esse processo foi uma prova de que é viável fazer essa participação direta, inclusive em escala global. Antes da pandemia, que um adulto utiliza essas frases em torno digital e direitos dos niños. Você tem as frases em torno digital e direito das crianças numa mesma frase, isso representava que iam nos falar como nos manter distantes das telas. A internet era vista como um buraco negro e só se aproximar dele era um enorme risco. E pensar que alguma vez teríamos que mudar, trocar a escola pelas mídias, era muito difícil. No entanto, a pandemia chegou. Um vírus muito contagioso começou a se disseminar por muitos lugares e trocamos canetas por teclados e cadernos por computadores. E o comentário número 25, que trata essa questão das crianças e o digital, é muito importante. Isso significa a passagem dessa antiquada mentalidade de que a internet é um perigo para uma nova mentalidade da internet, é uma ferramenta, porque o comentário geral
que refrescou essa velha demonização da internet, compreende os benefícios da educação para a parte pessoal e geral da vida das crianças. Sou Marieli Flores, da Hiperdirecho, e uma das organizações que forma esse espaço. Nós queríamos refletir sobre as crianças e adolescentes no espaço digital, porque com a pandemia estamos mais conectados nesse espaço. Pensamos em três fatores. Primeiro, direito à não discriminação, considerando que temos muitos estereótipos arraigados que limitam o acesso e a proteção do espaço pelas crianças e adolescentes. A segunda questão é a importância de prevenir e trabalhar formas de diminuir a violência de gênero online, considerando que há grandes consequências na vida da pessoa que enfrenta isso, e quem é mais vulnerável são as meninas, adolescentes e dissidências. E terceiro, questionar-nos também como os argumentos de proteção para crianças e adolescentes costumam justificar fatos que restringem a liberdade de expressão ou formas de vigilância desproporcionais. Tudo isso nos leva a pensar que é muito importante poder ouvir de forma direta as opiniões das crianças e adolescentes sobre como coabitam a internet e como a constroem. A produção desse documento dentro do sistema ONU é um passo importantíssimo para que isso tenha efeitos de radiação nos Estados-membros, signatários, e que a gente possa efetivamente caminhar por um cenário de mais proteção aos dados das crianças e adolescentes do mundo todo. A gente já tem um amadurecimento intelectual muito grande nos últimos 5 anos sobre a importância de se proteger não só as crianças da sua perspectiva das práticas interpessoais ou da relação das crianças com as instituições, mas especialmente a dimensão comercial e o conjunto enorme de consequências de discriminação e de uso abusivo e excessivo que esses dados podem ter. Então, essa agenda que se inaugura, né, com o trabalho da ONU sobre esse assunto, com a publicação de um texto normativo, né, sobre a privacidade das crianças e o direito à privacidade ressignificado nessa dimensão da liberdade positiva, do controle sobre os fluxos de dados e da vedação, né, do uso econômico abusivo, né, da discriminação abusiva ou ilícita com relação a dados de crianças, esse é um passo fundamental e algo que tem que ser muito comemorado, discutido e ampliado enquanto agenda pública no Brasil e na América Latina. Então, nós desejamos um ótimo evento e que esse seja um encontro fundamental para a gente poder construir uma agenda coletiva sobre esse assunto nos próximos anos. Obrigada a todos. Bom, o comentário geral número 25 contou também com a contribuição fundamental de crianças e adolescentes de todo o mundo, compartilhando seus olhares, seus anseios, receios e suas vontades em relação à internet. O documento deixa claro que, para estarem protegidas na internet, as crianças também precisam ser ouvidas e suas opiniões precisam ser consideradas. Aqui no Brasil, o portal Lunetas produziu uma série de vídeos escutando as crianças sobre a sua relação com o ambiente digital. Esses vídeos, junto com outros materiais, fazem parte do especial Um Olhar para as Infâncias Conectadas. E nós vamos colocar aqui no chat o link de acesso para vocês também. Para fechar essa primeira parte do nosso evento, trazemos então um trechinho de um dos vídeos do portal Lunetas para que possamos ouvir a elas, as crianças. Após o vídeo, o advogado e coordenador do programa Criança e Consumo, Pedro Hartung, iniciará o debate com nossos palestrantes convidados. Mas antes, eu vou fazer uma breve audiodescrição, então, do vídeo que a gente vai ver. Ele traz uma série de crianças de diferentes idades e de diferentes cidades do Brasil falando de frente para a câmera, diretamente das suas casas. Vamos ouvi-las? Eu aprendi que a internet, ela é útil para várias coisas. Para pesquisar, para nós nos conectarmos com outras pessoas. O Lunetas falou com crianças de todo o Brasil para saber como a internet ajuda no dia a dia. Às vezes eu tô com dúvida em alguma matéria na escola ou alguma coisa que eu não sei, eu pesquiso na internet e aí vem assim uma coisa que eu não sabia. Aprendi novas palavras,
Aprendi novas contas de matemáticas, aprendi quando eu estava, tipo, no quinto ou no quarto ano, que agora eu estou no sexto, eu já estava aprendendo raiz quadrada só por causa da internet. As coisas que eu mais gostei de aprender na internet foi sobre a evolução humana, sobre os furacões, sobre o megalodão. Quando os dinossauros eram existentes, as sereias. Eu gosto de explicar história e Segunda Guerra Mundial. Eu vi um vídeo que tinha umas duas astrônomas que elas falavam sobre o Enem da astronomia. Quando eu vejo o vídeo internacional em inglês, tem palavras que eu consigo aprender, então acho isso bem legal. Eu aprendi a fazer um bolo italiano muito louco. O que você acha mais legal na internet? Eu acho que ela me ajuda a me divertir. Pelo menos para passar o tempo. O que eu acho mais legal na internet é que dá para acessar várias coisas e que você pesquisa, você acha, você pode comprar coisas na internet. Eu descobri aquele negócio lá que você pode falar com a sua família. Já com a tecnologia, a gente fica informado de tudo que está acontecendo na nossa cidade, estado ou país. Quando você vai na internet, você gosta? Você se diverte? Muito. O que, que você mais vê na internet? Línguas. Como é que você acha que essas coisas podem deixar você melhor? Melhor? Ficar feliz. E o que você não acha legal na internet? Tô até com medo de contar. Quando fica, sei lá, com um monte de propaganda, não dá nem pro cara falar direito. O vídeo que não presta, tá tratando um animal muito mal. Eu fiquei muito triste. Tem muita coisa errada na internet também, como desculpa pela palavra, mas ok, por causa da pornografia. Tem muita pornografia na internet. Se alguém hackear ou pegar a senha pra fazer alguma coisa, e se for uma criança, podem fazer torturas, mandar fotos de mortes, essas coisas. Eu não gosto, são pessoas que fazem vídeos zoando das outras, falando mal, tipo, que não agrada as outras pessoas. Coisas horríveis. Pessoas que sofrem hate, eu acho que deve ser muito difícil pra elas, eu acho, né? Tem muitas pessoas também que fazem o mal com a internet, que criticam as pessoas, falam mal de outras pessoas. Eu acho isso, não acho isso legal. Não gosto que são as notícias falsas, né? As famosas fake news. Eu não acho muito legal. É porque às vezes algumas amigas minhas, assim, acham que eu estou online o tempo todinho. Assim, só pim, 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 o tempo todo. Aí, tipo, dá vontade de falar, filha, tu não tá online, porque eu não posso falar agora. Que bom ouvir as crianças, hein, gente? Obrigado mais uma vez a todos que estão participando conosco hoje. Agradecemos em especial Luiz Pedeneira, que trouxe para nós a possibilidade de discutir, por meio da condução no comitê, desse importante documento que, para quem ainda não conhece um pouco do sistema ONU, um comentário geral é uma aplicação da Convenção sobre os Direitos da Criança, que é um dos tratados internacionais mais assinados do mundo inteiro, a um fato específico como o campo digital. Então, esse já é nós já estamos no número 25 de comentários gerais, tem vários outros temas, e esse, sem dúvida, é um dos comentários gerais de extrema importância para a atualidade, especialmente nesse contexto de pandemia em que muitas crianças viram suas vidas hiperdigitalizadas, inclusive vidas escolares. Então, é fundamental que a gente possa ter conhecimento desse texto do Sistema ONU, que vai trazer certamente para o nosso cotidiano, desde políticas públicas e regulatórias, até o entendimento de alguns fenômenos no nosso cotidiano, dentro das nossas casas, nas escolas e outras instituições, para a gente primeiro conhecer o que está sendo debatido no mundo inteiro sobre a relação da criança com o mundo digital, mas também buscar formas de proteger a criança na internet, e não da internet, como a gente gosta de falar. Queria dar as boas-vindas ao nosso painel de debatedores. Muito, muito bem-vindas e bem-vindo, Laura Schertel,
Valéria Milanês e Lionel Brossi, é um prazer poder ter vocês aqui na nossa, no nosso debate desse documento, que, na verdade, esse nosso encontro hoje é um encontro de celebratório, né? De celebrar a adoção desse documento por parte do Sistema ONU e, portanto, por parte de quase todos os países do mundo. Meu nome é Pedro, sou um homem branco, fazendo minha audiodescrição, uso barba, uso óculos e atrás de mim uma estante de madeira. E para começar já o nosso debate e realmente trazer um pouco para a concretude, né, do que diz esse documento, como que ele vai impactar a vida de crianças e adolescentes na América Latina, no Brasil, nos países da nossa região, eu já queria chamar a professora Laura Schertel, que é professora da UNB e advogada e especialista em proteção de dados pessoais e privacidade, e gostaria que ela pudesse contar um pouco para a gente como o comentário geral número 25 pode contribuir para as discussões internas nos países latino-americanos de governança da internet e regulação. Bem-vinda, Laura. Muito obrigado por aceitar estar conosco nessa tarde. Agradeço, Pedro. Queria aqui, em primeiro lugar, parabenizar aqui ao Instituto Alana, a todos aqueles que participaram desse importante documento, agora aprovado no âmbito do Sistema ONU. Fazendo aqui minha autodescrição, eu sou uma mulher branca e estou falando diretamente da minha casa. Eu queria primeiro saudar esse documento, eu acho que ele é muito importante, e eu vou falar aqui um pouco do Brasil, dessa realidade, especialmente olhando para o sistema de proteção de dados pessoais, que é o sistema que eu acabo acompanhando bastante de perto. Né? Nós temos no Brasil essa arquitetura de proteção de dados que está em pleno desenvolvimento, seja ela no âmbito constitucional, seja ela no âmbito legal. Nós temos a Lei Geral de Proteção de Dados, que teve a sua vigência iniciada no ano passado. E também tivemos um direito fundamental reconhecido, um direito fundamental autônomo à proteção de dados pessoais, também reconhecido no ano passado pela nossa Corte Constitucional. Eu acho que, por isso, esse documento, esse comentário número 25, ele chega num momento muito importante também para o Brasil, para a proteção das crianças, em especial, e aqui eu vou destacar essas duas dimensões. Sobre essa dimensão constitucional, eu acho que ela pode, eu diria que todos os comentários, todo o conteúdo aqui do comentário, ele pode ajudar na nossa interpretação, na aplicação concreta desse direito fundamental à proteção de dados aplicada exatamente às crianças. Então, lembrando aqui que o nosso direito fundamental à proteção de dados tem duas dimensões, uma dimensão subjetiva e uma dimensão objetiva. E nessa dimensão objetiva, dessa dimensão, a gente pode extrair um dever de proteção. Esse dever de proteção, ele se dirige a todos os órgãos do Estado, né? Seja ao órgão, poder executivo, seja ao poder legislativo, seja também ao poder judiciário. E me parece que o comentário aqui pode ajudar muito a preencher o conteúdo dessa autodeterminação informativa, desse direito à proteção de dados voltado para as crianças. Em especial aqui, Pedro, e aqui acho que me juntando e me somando à fala de tantos colegas e de todos aqui que me antecederam, pensando sobre o ponto de vista aqui da criança e do adolescente, o fato é que o tratamento de dados, ele pode colocar, eu diria que ele traz ainda maiores riscos do que, em geral, quando a gente está falando, né, de um tratamento de dados para adulto. Isso, seja sob o ponto de vista da vigilância, seja sob o ponto de vista da discriminação, até porque, muitas vezes, as crianças podem acabar consentindo para coleta de dados ou para uso de dados que, no futuro, poderão prejudicá-la, que, no futuro, ela sequer pode prever como esses dados serão utilizados. Então, me parece que, sob o ponto de vista seja desse uso prejudicial no futuro, muitas vezes incerto, seja também pelo potencial, muitas vezes, manipulador, né, que quando nós conhecemos muito a fundo uma pessoa, é claro que existe um potencial maior de manipulação. E eu acho que esses aspectos acabam nos levando para que a gente tenha um dever de proteção bastante forte que decorre desse direito fundamental à proteção de dados pessoais. Lembrando também que desse direito fundamental decorre igualmente uma eficácia horizontal, ou seja, ele também se aplica às empresas, ele também se aplica aos entes privados. E assim como o comentário, acho que foi muito feliz de endereçar também para as empresas todas essas obrigações,
também a nossa Constituição assim o faz. Então, sob o ponto de vista constitucional, esse seria um ponto muito relevante. E aqui, só para fazer mais um comentário sob o ponto de vista da Lei Geral de Proteção de Dados, eu acho que o comentário ele ajuda a entender e a preencher esse conceito, né, que é bastante aberto, do melhor interesse da criança. A nossa Lei Geral de Proteção de Dados traz uma regra de que o tratamento de dados pode acontecer nos casos, né, nas hipóteses de consentimento, seja parental, seja também da própria criança, mas sempre condicionado, sempre, desde que se atenda ao melhor interesse da criança. E, ao meu ver, esse conceito aberto, porém muito importante da LGPD, também pode ser preenchido pelo comentário número 25. Então, eu queria saudar, e acho que para nós aqui, né, no Brasil, e certamente para toda a América Latina, esse comentário vai ser muito importante para essa interpretação e para a concretização dos direitos da criança no mundo digital. Sem dúvida, Lara, acho que o comentário chega justamente nesse bom momento em que todos os países da região estão debatendo suas leis de proteção de dados, estão debatendo marcos regulatórios da internet, porque é um fenômeno que atravessa todas as nossas vidas, em especial vidas de crianças e adolescentes, que são uma das maiores usuárias de internet, né? Dados da Unicef apontam que 1/3 dos usuários de internet no mundo são crianças e adolescentes. Por isso, uma interpretação protetiva que realmente aplique, né, os marcos de direitos de crianças e adolescentes na internet é fundamental. E agora, para conversar conosco também, gostaria de chamar Valéria Milanês, diretora executiva da ADC, Associação pelos Direitos Civis da Argentina, e queria já trazer a Valéria para uma reflexão sobre como esse comentário pode contribuir para a discussão muito grande hoje na América Latina e no mundo todo sobre o tratamento desigual e discriminatório dado às crianças do Sul Global em comparação ao Norte Global por parte de mesmas empresas transnacionais que atuam em vários países e territórios do mundo, como, por exemplo, a maior exploração comercial pela presença massiva de publicidade infantil, maior vigilância, menor transparência, algoritmos discriminatórios. Valéria, como você acredita que o comentário pode contribuir para esse cenário que nós vivenciamos aqui na América Latina, no Sul Global? Olá a todos, muito obrigada pelo convite e a Alana por realizar esse comentário geral. Eu vou fazer a minha audiodescrição, sou uma mulher branca de cabelo comprido, com uma camiseta clara, estou com brincos, com óculos, estou diante do meu computador com uma parede branca atrás de mim. Uma das questões introduzidas claramente pelo comentário é a de número 34, que permite a contribuição a organizações como a ADC, que não é uma organização que trabalha especificamente com crianças, mas sim a proteção de direitos humanos no ambiente digital analógico, para poder observar e fazer contribuições nesse sentido e trabalhar conjuntamente com organizações que estão especificamente dirigidas à questão da infância. E quanto à pergunta concreta, Pedro, que você fez, em primeiro lugar, entendemos que o comentário funciona como um norteador jurídico. O norte conta com questões mais robustas, como a Lei Copa dos Estados Unidos, de 1998, com modificações vigentes a partir de janeiro de 2020, destinada a proteger a privacidade de crianças menores de 13 anos com relação às publicidades, a proteção de dados, e a Lei de Proteção de Dados Europeia também entrou em vigência a partir de maio de 2018 e tem, como disse, previsões específicas com relação ao consentimento de crianças e adolescentes com relação aos serviços do setor tecnológico e também com a possibilidade de ter um controle, uma autoridade para poder acompanhar essas questões. O Comitê Geral
O comentário geral de 25 traz pautas para empresas nacionais e multinacionais, considerando que, nesses casos, essas empresas multinacionais são monopólicas e com um foco no norte global. O comentário geral 25 é contundente para estabelecer que os deveres de cuidados e proteção de crianças e adolescentes são universais. Por sua vez, reforça e complementa as legislações nacionais do país, dos países e regiões, que são muito curtas nesses assuntos, e funciona como um objetivo para que, ou um incentivo para que os países atualizem essas normativas. Nós destacamos algumas das medidas específicas e que contribuem para equilibrar isso, conforme a pergunta feita pelo Pedro, incorpora a noção de interesse superior da criança como princípio reitor e horizontal que permite as melhores condições para o desenvolvimento de crianças e adolescentes em cada situação, em particular, na que eles se encontram. Outra medida, de forma específica, é o direito à não discriminação, o acesso às ferramentas tecnológicas. O sistema automatizado, a gestão J, por exemplo, se refere à proibição de segmentação de crianças e adolescentes com fins comerciais, com base nas suas características pessoais, e isso é importante, sejam inferidas ou não, ou de forma individual ou grupal. Isso é uma mudança muito interessante que traz esse comentário. A seção E reconhece e enumera as práticas que podem limitar o exercício ao direito da privacidade, também a segmentação, a proteção de dados, estabelece que as ingerências do direito à internet, e propõe nessa seção, como em outras, que se deve ter segurança por desenho, privacidade por desenho, anonimato, nesse caso, garantindo que não haja comportamento de risco para crianças e adolescentes. É compreensiva nos direitos das crianças impactadas pelo entorno digital, o direito digital. Usamos geralmente os dados, a privacidade de dados como um sistema, mas deve ser incluída também a diversidade de direitos, e reconhecem que as empresas têm origens internacionais e prevê a cooperação internacional para estabelecer boas práticas e garantir o cumprimento dos direitos das crianças em diferentes jurisdições. Entendemos que essas medidas permitem pensar essa responsabilidade nas empresas diferentes, as diferenças que há com o norte global nesse momento. Muito obrigada. Obrigado, Valério. Sim, pensar em como realmente envolver as empresas transnacionais que atuam em diferentes países para realmente pensar direitos da criança por desenho, por design, é fundamental. O que a gente gostaria é que as crianças estivessem seguras na internet, utilizando produtos e serviços pensados e considerados. Crianças e adolescentes, entendendo o desenvolvimento progressivo de suas capacidades, a fase peculiar que adolescentes e crianças estão, e também sempre o melhor interesse da criança, inclusive como um dos grandes princípios que devem sim orientar toda a relação da criança no com esses serviços e produtos, também social e sociedade, que gostaria já de trazer e provocar, Lionel, é que você trouxesse para nós uma reflexão sobre o que nós temos utilizado muito, né? Que nós gostaríamos de proteger as crianças na internet e não da internet, pois é sido vista como um direito fundamental, um direito humano. A ONU e muitos especialistas tem debatido como a internet, ela potencializa direitos e realmente expande a experiência de vida de todos nós. E ressaltando, portanto, né, que crianças também possuem esse direito de estar nesse universo digital. Dessa
benefícios e oportunidades de desenvolvimento na empatia. O que comentasse para as... Não sei se o Leonel... acho que tem que abrir seu microfone, Leonel. Sim, creio que havia um desfase de internet, por isso... Eu acho que havia uma defasagem de internet por causa disso. Obrigado, Pedro, pela pergunta. Obrigado ao Instituto Alana por essa iniciativa, não só por essa, mas por todas as iniciativas nas quais colaborou o Instituto Alana e iniciativas em nível regional, principalmente a participação e as contribuições do Pedro sempre. Muito obrigado. Bom, a pergunta eu acho que é muito pertinente e alude um pouco à questão de que nós temos que acompanhar os jovens na internet, não protegê-los da internet como um monstro que só vai trazer dificuldades ou ameaças, algo que foi visibilizado totalmente nesse contexto de pandemia. E, diante da pergunta, talvez o primeiro ponto que eu considero de extrema relevância, que está muito alinhado com o que nós estamos trabalhando, junto com os outros centros, é que, no comentário, ponto 1, esclarece que as crianças consultadas disseram que as tecnologias são essenciais para a sua vida e o futuro. E eu adorei a forma como começam o comentário, porque parte da perspectiva e das contribuições de crianças e jovens, que foram mais de 700 ou 700 crianças e jovens consultados em todo o mundo. Eu acho que isso nos dá um pouco a dimensão de que nós estamos avançando para reduzir as perspectivas adultocêntricas na hora de pensar em políticas globais e públicas e dar um papel central às crianças e adolescentes e jovens. E essa discussão continua muito presente na geração de políticas públicas em nível global, regional e local. Diante da pergunta, eu não tenho a menor dúvida de que desse comentário geral vai contribuir para ampliar as oportunidades de crianças e jovens latino-americanos e latino-americanas no mundo. E, bom, com relação, claro, de todo mundo, mas aqui estamos falando dos latino-americanos. Bom, e trazendo o âmbito da educação, que é o meu âmbito de atuação, com relação à pandemia, todos sabemos que foram visibilizadas as enormes e persistentes brechas digitais que nós temos na América Latina, em maior ou menor medida, mas que aceitam, de fato, crianças e jovens, principalmente, que afetam essas crianças e jovens, principalmente em comunidades tradicionalmente marginalizadas ou excluídas. Então, o fato de que o comentário está centrado nessas diversas etapas a partir da noção de inclusão digital, hoje, obviamente, com relação à proteção e participação de crianças e jovens, com foco nos direitos deles e delas, eu acho que isso dá a base para que as políticas públicas nacionais e regionais também se centrem em todas as dimensões que implicam pensar a inclusão digital e que estão detalhadas de forma profunda em todo o documento. Porque também o termo inclusão foi muito manuseado aí no âmbito acadêmico das empresas privadas e implica em pensar, por um lado, nos sujeitos e comunidades que ficam fora desse espectro de quem está incluído, e também alude à existência de recursos simbólicos e materiais que estão disponíveis ou que não estão disponíveis e as possibilidades de adquiri-los. E também, obviamente, tendo em conta aí os desejos e necessidades de crianças e jovens com relação a isso. E aqui eu trago um exemplo no campo que me é mais pertinente e onde eu tenho mais expertise, que é da educação. A partir da crise sanitária que nós estamos vivendo pela pandemia, há uma enorme necessidade de revisar, por exemplo, as estratégias e políticas educacionais.
educacionais, políticas públicas educacionais dos governos em nível regional, e nós vimos e fizemos painéis, né, sobre políticas educacionais, e há um projeto que está tratando sobre isso, governamentais, sobre a pandemia, a COVID, e o que nós estávamos preparando há muitos anos, inclusive políticas que eram muito elogiadas em alguns países, ou muitos países dentro da América Latina, não funcionaram na pandemia, políticas que, na hora em que acontece a crise sócio-sanitária, nós vimos que não tínhamos as ferramentas para poder enfrentá-la. Então, eu acho que, nesse sentido, é muito válido esse documento em termos de orientar essa nova política, porque estamos em um momento de que, embora seja uma crise, também é uma grande oportunidade de repensar as políticas e como poder chegar a diversas crianças e jovens e proteger os seus direitos, principalmente ou especialmente no ambiente digital. Algo que existe há muito tempo, e quando se observam as políticas públicas educacionais, você pode ver que elas tem uma desconexão total e geral, eu me atreveria a dizer que a maioria delas, com as práticas digitais cotidianas dos jovens e das jovens e crianças. E, por isso, eu acho importante que, nesse documento, as vozes de jovens e crianças estejam incluídas e também suas perspectivas. E, para terminar, eu falo de um caso particular do Chile. Aqui no país, nós estamos na véspera da redação de uma nova Constituição. E, por isso, em diversos espaços da sociedade civil, do governo e no Senado, estão sendo formadas comissões para discutir diversos assuntos que nós queremos que estejam na nova Constituição. E nos debates é muito comum ouvir que a questão das crianças é transversal a todos os assuntos, então não deveria ser discutido de forma isolada ou particular. Mas, tal como é proposto nesse documento, o pensar o direito das crianças, liberdades civis no ambiente digital, tem particularidades específicas. Eu acho que esse documento, como foi falado pelo Luiz, o fato de poder levar esse documento debaixo do braço para todos os lugares, no celular, para poder implementá-lo nas diversas comissões onde nós estamos participando, ou que nós conhecemos, não somente em comissões, mas também no âmbito educacional, pode, sem dúvida, contribuir para gerar melhores políticas. Então, para terminar, como acadêmico, sociedade civil, geradores de políticas públicas, comunidades educacionais, inclusive empresas privadas, é necessário fazer o máximo esforço para que esse comentário geral seja considerado nos seus diversos aspectos. Eu falei aqui principalmente da educação, que é totalmente central, mas em cada um também dos demais aspectos propostos no documento, e considerando que o Estado deve ser o principal garantidor em relação aos direitos de crianças e jovens no ambiente digital. Muito obrigado. Sem dúvida, né? O Estado é um dos grandes garantidores dos direitos digitais de crianças e adolescentes, especialmente em momentos de crise como que a gente tem vivido, e a internet pode ser um dos instrumentos que possam realmente transformar realidades, levar informação, levar conteúdo e permitir que a gente possa dar amplitude a essas experiências de direitos fundamentais e humanos. E nós temos aqui uma pergunta que chegou para nós, do Elias Sebastião, da Venezuela, que pergunta: que progresso os panelistas consideram que falta fazer na área dos direitos da criança no ambiente digital? Então, assim, qual ponto que vocês destacariam nos seus países, aqui na região, de um progresso realmente urgente, fundamental para a gente fazer nesse contexto do ambiente digital e criança? Quem que gostaria de iniciar essa reflexão? Talvez Laura? Claro, Pedro, muito obrigada, agradeço aqui a pergunta. Me parece que um ponto importante do comentário é destacar a importância de leis, de que os estados, né, editem leis para proibir a publicidade comportamental. Eu acho que isso é importante também para o Brasil, né, para toda a região. Nós já temos aqui uma compreensão de que a publicidade voltada especificamente para criança, ela é abusiva, e à luz de vários regramentos brasileiros,
Mas me parece importante essa compreensão também da publicidade comportamental e também voltada para o adolescente, exatamente por essa possibilidade de, digamos, de uma persuasão maior, né? Então, eu acho que esse certamente, essa é uma contribuição importante e com a qual a gente pode aprender muito. Obrigado, Laura. Certamente, pensar, né, na proteção da criança e como que muitas vezes essas publicidades comerciais ou propagandas, né, direcionadas a crianças no mundo digital modula comportamentos, modifica hábitos de consumo, de alimentação, de brincadeira. Então, é fundamental que a gente possa pensar realmente nessa restrição para crianças e adolescentes desse tipo de publicidade baseada em dados pessoais. E, Valéria, qual ponto você destacaria nesse debate? Bom, eu quero destacar um que deveria ter sido superado na nossa região, com o nível de grande inequidade que há, que é necessário que haja conexões, dispositivos e tecnologia de qualidade para todas as crianças e adolescentes. Hoje, ainda continua sendo enorme essa brecha na Argentina. O índice de pobreza de 2020 diz que 6 de cada 10 crianças estão em situação de pobreza. Eu digo pelo meu país, eu não sei como que é isso nos outros países, mas não deve ser muito distante disso. Então, tudo o que está sendo dito aqui, eu compartilho, a questão do uso dos dados, como isso é distorcido, e como isso deve ser com relação às crianças, eu concordo totalmente, e eu gostaria de destacar que há questões ainda de acesso até à eletricidade que estão compreendidas aí no comentário geral. Obrigada. A internet, os dispositivos que permitam acesso não só direto, mas de qualidade, né? Livre de exploração comercial, como diz também o comentário, porque hoje em dia nós temos acesso, muitas vezes gratuito, mas a ambientes que são totalmente mercantilizados, com muita exploração comercial da experiência da criança. O que a gente busca são espaços de cidadania digital, espaços e territórios digitais educativos que possam promover e apoiar o desenvolvimento integral e sadio de crianças e adolescentes. E você, Lionel, o que você destacaria como um ponto central para a região ou para o país específico? Sim, graças, Pedro. Obrigado, Pedro. Eu gostaria de complementar, porque também vai na direção da contribuição da Valéria, que, evidentemente, na América Latina, nós temos que melhorar as condições socioestruturais para poder desenvolver e implementar melhores políticas e justamente que protejam os direitos, as liberdades civis de crianças e adolescentes nos ambientes digitais. E como a Valéria disse, nós ainda não temos as condições e vimos que há tendências também de geração de políticas educacionais que são muito orientadas ao mercado, que falam de inovação, alfabetização, mas que não proporcionam as condições socioestruturais necessárias para realizar a implementação das políticas, ou seja, o desenvolvimento de habilidades digitais, por exemplo, de crianças e jovens, por si só, não funciona se não tiver as condições necessárias para poder implementá-las em sua vida cotidiana e pensar no seu futuro. E isso é o que acontece muito aqui, que fica no discurso, mas depois na realidade não vemos. E para complementar, eu gostaria, e que também está aí no comentário, eu gostaria de falar da importância de que todas essas políticas também se foquem nas comunidades escolares, pensando nos professores, líderes escolares, e também pais, mães, tutores e representantes ou responsáveis, porque tem um papel central na formação de crianças e jovens. Com base em diversas pesquisas e investigações, podemos dizer que muitas das crianças no âmbito digital, na maioria, aprendem as suas habilidades ou as adquirem em lugar
lugares de educação informal, como sua residência, a internet, a biblioteca e muitas vezes fora da escola. Por isso, são necessárias iniciativas de governo que apoiem as comunidades escolares em infraestrutura, alfabetização e, obviamente, quem acompanha as crianças e jovens, que são as suas próprias famílias, pais, mães, tutores e responsáveis. Muito obrigado. De experiência completa no mundo digital, nós precisamos superar desigualdades ainda muito dilaceradas no nosso continente latino-americano, né, na nossa região. Então, certamente, uma coisa está conectada à outra. E, realmente, esse esforço conjunto deve ser feito por todos nós. Famílias, sociedade, incluindo empresas, e Estado. O Estado tem uma função primordial de realmente potencializar essas transformações sociais, diminuir as desigualdades e permitir que crianças e adolescentes possam realmente viver suas infâncias e adolescências de maneira segura, de maneira integral, inclusive no ambiente digital. Infelizmente, nosso tempo está acabando. E tem várias perguntas surgindo, várias perguntas muito interessantes sobre trabalho infantil artístico no mundo digital, dos influenciadores mirins, sobre realmente o enforcement, né, a aplicação e efetividade desse comentário geral, toda a discussão sobre possibilidade de autoridades de proteção de dados, enfim, muita coisa despertou a fala de vocês, despertou em todos nós muitas reflexões. Mas aqui fica o nosso compromisso de seguir com os debates e aprofundar esses debates no futuro, para pegar cada ponto que o comentário traz e discutir como que a gente pode materializar isso, não só em políticas públicas regulatórias, mas também na vida de crianças e adolescentes. Queria abrir, então, uma palavra final, uma saudação final para vocês, para que a gente possa, então, realmente ter esse compromisso de seguir esse debate, seguir as reflexões num futuro bem próximo. Por favor, Valéria. Agradecer absolutamente. Eu gostaria de agradecer a todos e que devemos continuar e dizer que o comentário geral coloca todos os interessados e interessadas nesse assunto num ponto de partida. Temos muito pela frente e agora temos esse instrumento. Muito obrigada. Perdão, não pude escuchar, não se escuchava o áudio, se podiam repetir. Claro, é só a saudação final agora, com esse compromisso de que a gente vai continuar a discussão, sim, aprofundar os pontos. Sim, por supuesto. Bueno, muchísimas gracias por Claro, muito obrigado por esse convite, obrigado a toda a audiência. Eu acho que cada uma das intervenções trouxe essa necessidade e importância do comentário geral para as sociedades. Então, quero convidá-los novamente, convidá-las a difundir, implementar e ajudar essa iniciativa tão importante para construir os espaços digitais que respeitem direitos de crianças e jovens. Muito obrigado a todas e todos. Obrigada, Pedro. Eu queria agradecer aqui a oportunidade de participar, cumprimentar todas as falas que me pareceram muito importantes e dizer que todos nós saímos, certamente, né, depois da aprovação do comentário, com obrigação em cada uma em todos os setores dos quais fazemos parte, com essa obrigação de implementar os direitos fundamentais e ampliar essa luta pelos direitos fundamentais das crianças no mundo digital. Muito obrigado, Laura. E, sem dúvida, esse esforço conjunto de implementar, garantir os direitos fundamentais e humanos de crianças e adolescentes no mundo digital é de todos nós. E, por isso, a gente estimula que vocês possam ter contato com o comentário. Ele já está disponível nesse site, vai aparecer logo depois da minha fala, vai ter um código que vocês podem acessar o site, que tem disponibilização, foi disponibilizado em português, espanhol, inglês e todas as outras línguas oficiais da ONU, para que vocês leiam, possam ter acesso a esse conteúdo e também possam depois participar conosco de um outro ciclo de debate. E para isso, assinem nossas newsletters do programa Criança e Consumo, que completa esse ano 15 anos de atuação aqui no Brasil, discutindo a questão da exploração comercial, da publicidade infantil,
inclusive agora no mundo digital. Então, a gente convida todas vocês e todos vocês que possam assinar a nossa newsletter e ficar atento para os próximos debates que a gente vai realizar sobre esse importante comentário geral número 25 da ONU. Mais uma vez, agradecemos aos nossos panelistas, Laura, Valéria e Lionel. Agradecemos também Luiz Pedeneiras, que realmente trouxe um trabalho fundamental para essa geração de infâncias e adolescências pelo mundo, de construção desse consenso por meio do comentário geral número 25. E, em nome dele, agradecemos todos os integrantes do Comitê dos Direitos da Criança da ONU por esse excelente e importante trabalho. Muito obrigado, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite a todas e todos. Ficamos muito felizes com a presença de vocês e nos vemos no próximo debate.